As investigações sobre a trágica implosão do submarino Titan continuam e uma descoberta importante foi revelada sobre uma suposta transcrição que circulou pela internet como sendo da comunicação entre o veículo e a embarcação que estava na superfície, né, a nave-mãe, por assim dizer. Mas não era nada disso, não era fake news. Vamos ver. Ainda há muito a ser investigado e confirmado sobre um dos acontecimentos que mais chamaram a atenção no ano passado, a implosão do submarino Titan. No entanto, uma conclusão importante acaba de ser divulgada pelos investigadores. Uma suposta transcrição da comunicação entre a embarcação e a nave-mãe, que circulou bastante na internet, é falsa. O falso registro, que foi acessado milhões de vezes online, sugeria como teriam sido os últimos momentos da tripulação antes do desastre. Segundo essa falsa conversa, os tripulantes teriam tentado retornar à superfície para evitar o pior. Entretanto, a equipe federal de investigação dos Estados Unidos afirma que não há nenhuma evidência de que as pessoas a bordo do Titan soubessem o que estava acontecendo. A conclusão reforça a teoria de que o casco do submarino teria implodido quase que instantaneamente. Os investigadores ainda destacaram que tiveram acesso ao registro real de comunicação. O conteúdo, no entanto, não foi revelado devido às investigações ainda estarem em curso. Agora, os responsáveis pela análise querem saber por que o áudio foi inventado. A transcrição apresenta traços que parecem bem reais, indicando que quem criou o conteúdo tem conhecimento sobre o assunto. A investigação sobre a implosão do Titan começou oficialmente em 23 de junho de 2023 e a previsão inicial era de que o relatório com as conclusões fosse divulgado um ano após a tragédia. Os investigadores, no entanto, observam que os trabalhos são complexos e que a finalização dessa análise pode levar de 2 a 3 anos. O submarino Titan, operado pela empresa OceanGate, implodiu em 18 de junho de 2023 durante uma expedição aos destroços do Titanic, localizados a cerca de 4 mil metros de profundidade no Oceano Atlântico. A bordo estavam 5 tripulantes que morreram na tragédia. Os detalhes desse evento, o acompanhamento das investigações e novas informações você encontra em nosso site, olhardigital.com.br. Sabe quantas transferências foram realizadas via Pix na última sexta-feira? Pensa no número, mas pensa no número lá para cima, um número bem alto. Pois bem, segundo o Banco Central, é um recorde. 206 milhões e 800 mil transferências no dia 7 de junho, movimentando um valor total de 90 bilhões e 900 mil reais. Tanto a quantidade de PIX realizados quanto o montante em dinheiro foram inéditos, estão no topo da história dessa ferramenta aqui no Brasil. Por falar em PIX, duas outras notícias importantes que saíram hoje. O PIX também poderá ser usado em pagamentos por aproximação pelo celular. A novidade foi anunciada por Roberto Campos Neto, presidente do Banco Central, em evento com investidores em São Paulo. Para viabilizar a nova função, o Banco Central usará carteiras digitais populares como Google Pay e também Apple Pay. Ainda não há uma data para que a novidade seja de fato disponibilizada, mas devemos aí em breve então ter essa boa novidade envolvendo o Pix. E por fim, mais um vazamento, hein, que atinge o Pix. Pela quinta vez neste ano, o Banco Central informou um vazamento de dados pessoais vinculados a chaves Pix. Agora foram afetadas mais de 22 mil pessoas ligadas a duas instituições de pagamento, o Yugo e o PagCerto. Apesar do susto, o Banco Central destaca que nenhum dado sensível foi comprometido. Mais detalhes estão no link que estamos soltando aqui no chat.